Boa noite, gente. Tudo bem com vocês? Aqui tá tudo bem, graças a Deus, né, gente? Espero que vocês estejam tudo bem na casa de vocês também, certo, gente? Gente, tô aqui, né? Já é de noite por aqui. Hoje é a primeira fogueira de Santo Antônio, né? Dia dos Namorados. E eu tô aqui, gente, sozinha em casa, no momento. Bem, dei uma saidinha, vou olhar uns poucos. Não teve tempo de ir de manhã, gente. Passou o dia todo trabalhando, né? A gente passamos o dia todo na roça trabalhando, eu e ele. Micael também ajudando nós de tarde. E aí tô aqui, né? Esperando ele chegar pra gente acender a fogueira que ele fez já. Aí saiu, já era de noite. E vou preparar alguma besteirinha aqui pra gente jantar e pronto, gente, certo? E vou mostrar um pouquinho da noite, dessa noite, né? Da fogueira de Santo Antônio, a primeira fogueira. E é isso aí, gente. Vou mostrar aqui pra vocês. Vou fazer alguma besteirinha pra gente jantar hoje. Vou fazer um canjica, né? De milho. Mandei Zé Vaqueiro comprar um milho, esposo de Lena. Minha cunhada, ela veio trazer na estante do milho. Aí tá ali, eu vou fazer. E vou mostrar um pouquinho pra vocês, né? Não vou fazer muita coisa não, gente. Confesso pra vocês que tô um pouco cansada, né? De tudo na roça, trabalhando. Aí é bem cansativo. Fica na roça e em casa, na roça e em casa, desse jeito. Mas tá tudo bem, tá tudo com saúde, é o que importa, né? E é isso aí, gente. Vamos pra mais um vídeo aqui comigo. Na noite do dia dos namorados. E o fogo tá aí pegado, gente, já, ó. Eu vou estar fazendo aqui o café. Tava ajeitando as vacas, né? Que bem saiu. Eu fiquei para dar ração a elas. Aí já dei comida para elas, já soltei. Não mostrei para vocês porque tá escuro lá fora, né? Lá o canto delas é tudo escuro. E também não tem que mostrar, né? Eu fazendo as coisas. Mas acabei de soltar elas. Olha lá, gente. Já botei os bezerros no corrazinho. A Elva tá comendo também. Já botei a comida dela. Entendeu? E a fogueirinha tá ali, ó. Só esperando ele chegar pra gente acender. Se eu terminar minhas coisas e ele não tiver chegado ainda, eu vou ver se eu consigo acender, né? Pra ir adiantando. Pois é, isso aí, ó. Noite maravilhosa, estiado no momento. Não sei se vai chover mais tarde. Vamos lá cuidar, né, gente? Fazer a janta. Aí tá aqui, gente, os milho, olha, já trouxe descascado, né? Ela disse que tava um milho pequeno, não tinha milho grande mais, agora de tardezinha. E logo de manhã tinha milho bom, mas agora tardinha só tava só os restos, né? O pessoal cata. Aí nós ia até na rua, e bem, mas não foi. Pra não se empaiar, gente. Cuidando da roça, né? Ele precisa trabalhar, tem que cuidar da roça logo, que é pra ele trabalhar. Aí nós não foi. Mas essa aqui já dá um belo de uma canjica, né? Ó, 8 espigas. Só pra ir bem, né? Já é o suficiente. Agora eu vou estar limpando aqui, tirando o cabelo e cortar pra mim fazer o mingau, né? Mingau, canjica, depende como o pessoal chama. Angu. Gente, cada lugar tem um nome diferente. E vamos lá cuidar, né? O tempo tá passando. Já é 6h50, gente. Ainda a hora. Gente, acabei de cortar o milho, ó. Já tá aqui, né? Deixei aquelas duas alhas pra mim assar. A gente comer assada, aí cortei 6. Mas são umas espiguinhas pequenininhas, gente, ó. Vendo? Mas vai dar muito bem pra mim fazer, né? Bem, parece que já vem ali, gente. Tem uma moçoada de moto, acho que é ele. Aí agora eu vou passar aqui no liquidificador, né? Pra mim tomar um banho e depois é que eu vou mexer, gente. Porque o solar entrou de fogo, né? Eu não gosto de tomar banho depois, prefiro antes, né? Isso. Ó, gente, já coloquei aqui essa quantidade, né? Botei o leite. Agora eu vou botar aqui. Tem uns pratinhos aqui na mesa, gente, que eu lavei já quando eu cheguei da roça. Já era quase de noite. Aí deixei aqui e fui ajeitar as vacas, né? Mas daqui a pouco eu vou estar guardando eles. Já chegou lá, tá ficando na fogueira. Já vou mostrar a vocês. Gente, acabei de passar aqui, ó, o milho. Agora eu vou estar mexendo aqui pra sair, né? A massa. E ficar a palha do milho, né? Já lavei o liquidificador. Eu não gosto de deixar o liquidificador sujo. Pra lavar no outro dia, que fica duro, né, gente? Tá ficando ruim de lavar. Eu já lavei. Também não gosto que fica muita coisa suja. Eu já gosto de fazer as coisas e logo lavar nas vasilhas. Aqui é só mexer aqui, gente, pra tirar a massa e depois colocar manteiga, né? Ó. Mais um pouco de leite, com certeza que vai precisar. Ó, gente, ficou assim, né?
Aí agora eu vou cobrir aqui e depois eu volto com vocês quando eu for mexer, certo? Vou mostrar pra vocês ali bem acendendo a fogueira. Bem tá ali, gente, tá tentando acender a fogueira, né? Ajeitando aqui, pessoal. Ajeitando aqui pra ver se ela pega. Chegou neste instante. E já deu uma chuvadinha, gente, em cima, ó. O ferro tá molhado. Não vou ajeitar pra ela pegar, né? É, fé em Deus ela pega. Santo Antônio vai ajudar. E tá chuviscando, gente, bem fininho, mas tá. E já tá fazendo frio. Pegar pra tomar banho. Aqui na cisterna. Que é pra eu mexer a nossa canjica de hoje. Deixa aí bem acendendo, gente. Depois, quando ela estiver bem pegadona, eu vou mostrar vocês. Bota um pouco de gasolina, queimar uns sacos, uns plásticos, que ela pega. Também depois que pegar, né? Pronto. Tá molhada, né? Tava na chuva. Gente, eu já tô aqui, ó, mexendo lá na canjica, ó. Já coloquei aqui a manteiga. Coloquei açúcar e um pouquinho de sal. Apenas isso, né? Que eu faço. Bem tá ali fora assando o milho. Olha lá. Assando o milho com bolacha. É, gente, já estiou, né? A fogueirinha tá lá pegada, daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês. Como ela tá lá. Já tá aqui, ó, engrossando, gente, tá vendo? Tá chegando no ponto. Já assou o milho bem? Já assou o milho? Já. Que foi isso, hein? Eita. Pronto, gente, tá aqui. Agora é só deixar ele ferver. Não vai precisar de mais leite, não. Ó. Já coloquei mais leite, né? Quando eu coei, peneirei. Aí, eu vou colocar mais não leite. Pronto, gente. Agora já terminei de tirar do fogo agora, ó. Agora eu vou colocar aqui nos pratos. Vou esfriar um pouquinho. Tem aqui a carne para ferver também. Não gosto dele muito quente não, gente. Não presta não, a comida é muito quente demais. Pronto, já tá aqui, ó. Rendeu 4 pratinhos, né? Ó. Vendo? Não tem que render essa espiguinha de milho. Porque era pequenininha, né? Se fosse maior, eu tinha dado mais ainda. Mas aqui já tá bom. Já tá pra hoje e amanhã de manhã. Tá aí, né? Agora eu vou lá mostrar a fogueira pra vocês. Levar a panela ali pra fora. Pra rapar, ó. O gostoso tá aqui no fundo da panela, né, gente? E ali tá a fogueira, gente. Ó, agora tá pegada, viu? Deu um trabalho, mas pegou. Depois de muito tempo, bem ajeitando. Aí tá ali pegadinha, né? Ó. Esteve tudo molhado, porque já choveu bastante. Então, sereninho bem fininho ainda, viu? E fumaceiro. E frio. Não tá vendo hoje? Tá. Tentar fogo. Nós tá chuviscando. Não presta. Levando chuva e fogo. Tá serenando ó, na luz. Só vem mais na luz. Quando você olha pra luz. Agora aqui tá quentinho. E o sapinho cantando. Que delícia. Senta em cima da fogueira, vem. Acho que você vai esquentar. Vou correr. Melhor. Deixa não é muita quentura, não.
Pronto, gente, essa é a nossa janta de hoje, né? Simplesinha, mas graças a Deus, tudo de bom, né, bem? Bem, já É tá aí isso aí, sentado pessoal. pra tomar café. É sim. A fogueirinha tá lá queimando, gente, mas tá muito frio lá fora, viu? Chovendo, né? É. Aí nós estamos aqui dentro de casa. É E vamos isso aí. jantar agora que tá o milho, ó, que bem assou. Parece que tá queimado, mas não tá não, gente. Tá bom. E é isso aí, né? É porque ele tosta. Aí não adianta, gente, a pessoa fazer um monte de comida só pra nós dois, né, também. Aí pra estar destruindo, aí eu faço só o básico. É sim. E pronto. Já é o suficiente, graças a Deus. Gente, eu tô aqui sentada no sofá um pouquinho, né, ó, enrolada, que tá fazendo frio aqui hoje. Aí terminei de jantar e vim pra aqui pra sofá, né? Sem TV, como eu já falei pra você naquele dia que ainda não ajeitou. A gente já comprou a peça, né, pela internet. Aí tá pra chegar, gente. Aí vai chegar dia 17, se Deus quiser. Aí quando chegar, aí é só colocar, né, e a televisão vai ficar boa de novo, se Deus quiser. Aí estamos aqui sentados um pouquinho conversando. Bem tá ali, ó, na É sim, cadeira. pessoal. Toma aqui. Tá com frio, não, mãe? Tô não. Pois eu tô, gente, morrendo de frio. E é isso aí, né, gente? Essa foi a nossa noite de São Antônio, né? De noite de fogueira. A fogueira tá lá fora, tá pegada, mas nós tá com frio. Não vamos pra lá não mais. Eu já fui lá um pouco. Tá E pegado. também mesmo. chovendo, né, bem? Tá. Chuviscando e tudo, aí fica ainda a pessoa tá lá. Quer olhar ela pegada? Tá vendo aí, gente, ó? Tá pegadinha lá. Tá queimando. Tá pouco quente ali, bom, no caso de Tá, esquentar viu? fogo. Cheio de brasa. E chovendo, não é? Chovendo. Foguete quente. Pronto, gente, é isso aí, né? Espero que vocês tenham gostado do videozinho de hoje, simplesinho, mas com muito carinho pra vocês, certo? Fiquem todos com Deus, um grande abraço pra todos vocês. E até o próximo vídeo, gente, se Deus quiser. Feliz dia dos namorados aí pra todo mundo, né? Pros casais, pros namorados. É isso aí, pessoal. Né, bem? É sim. É isso aí. Fica todos com Deus. Tchau, gente. Até o próximo vídeo, se Deus Tchau. quiser. Um grande abraço pra todos vocês.